Prezados brasileiros e brasileiras que me ouvem em qualquer lugar em que estejam, estamos atravessando dias difíceis. No próximo domingo, 2 de outubro, vamos escolher com responsabilidade e radicalidade, como nos ensina Nosso Senhor. Nosso sim deve ser sim, nosso não deve ser não. Não ao candidato que defende o comunismo ateu, e sim ao candidato que defende os valores cristãos. Nós, sacerdotes conservadores, não poderíamos deixar de orientar o nosso povo cristão. Estamos vivendo tempos muito difíceis. O mundo está sendo dominado pela nova ordem mundial. E o único país que está travando as ideologias pagãs pregadas por esta ordem é o Brasil. Por ser um dever cristão, convidamos você a exercer o direito de voto. Não se isente. Não seja Judas nesta eleição. Judas traiu Jesus com um beijo. Nós podemos traí-lo com nosso voto. Somos favoráveis ao valor da vida e da família. Vote em candidatos que se declarem contra o aborto e contra a ideologia de gênero. Lembre-se, não adianta rezar pela vida e votar em candidatos que são pro aborto. Rezar pelos países que sofrem com o comunismo e nós votarmos em candidatos que são comunistas e que apoiam esses regimes totalitários. Meu irmão, minha irmã, paz e bem. Quem como Deus? No dia 2 de outubro, dia da eleição, também recordamos os Santos Anjos. Vamos votar de forma certa. O vermelho da igreja é só o vermelho do sangue de Cristo e do Divino Espírito Santo, jamais do comunismo. Deus te abençoe, defenda a pátria, a família, defenda a sua fé. Nossa bandeira jamais será vermelha. Voltemos pelos verdadeiros valores cristãos. Deus, pátria, família, liberdade. Não nos esqueçamos. Recordemos da lição de São João. Barrabás era um bandido. A nossa fé não permite que colaboremos com o mal. Por isso, nessas eleições, votemos naquele que defende a família, a vida e a inocência das crianças. Não adianta rezar pela família, mas votar em candidato que é contra a família. Desde o comunismo na Rússia, em 1917, até hoje, a única coisa que eles fizeram foi tomar o poder, matar um monte de gente e ficar ricos. Não adianta ensinarmos nossos filhos que roubar é errado se votamos em candidatos que foram descondenados pela justiça, dizendo para todos nós que o crime compensa. Não adianta rezar e trabalhar pela difusão do evangelho e votar em candidato que fala mal da religião e fala contra a igreja, padre e pastor. Não é possível que um cristão vote em candidatos que defendam valores contrários à sua fé. Por isso, nessa eleição, pense bem e vote bem. Graças a Deus, o Brasil está desmontando o sistema. Mãe e Rainha do Brasil, livrai-nos do comunismo e das ideologias anticristãs. Amém. Deus, pátria, família e liberdade. Que Deus abençoe o Brasil. Deus abençoe o Brasil.